Fala galera, tudo bem com vocês? Estamos começando mais um vídeo aqui no canal Mania de Carro. Para aquele que não me conhece, eu me chamo Hélio. Vídeo de hoje, eu vou estar mostrando para vocês aí um barulho que a embreagem do nosso Fiat Mobi aqui, do Mobi Guerreiro, tá fazendo. Essa introdução estou fazendo agora recente, porém as imagens já tem um bom tempo. Mas assim, eu achei interessante passar isso para vocês, caso esteja ocorrendo isso também na embreagem do carro de vocês. Então eu decidi aí trazer essas imagens aí, trazer algumas informações a respeito sobre a embreagem aí do Fiat Mobi, beleza? Então desde já eu já peço que você deixe o seu like, ajuda demais, galera. O YouTube reconhece aí que o vídeo está sendo legal e vai transmitindo para o máximo de pessoas. Se inscreve aí no canal para que a gente possa chegar aí logo 6.000 inscritos. Conto muito com a colaboração aí de vocês que estão chegando, que assistem o vídeo. Compartilha também esse vídeo, segue a gente lá no Instagram também, que é um entretenimento que a gente tem, que é @canal Mania de Carro. E lá no Kawaii é o Wellington MA87. Então assiste aí o vídeo, deixa também seus comentários, o que você acha, o que eu puder ajudar aí. Eu vou tá fazendo com muito bom grado, beleza? Acompanhe o vídeo aí. Então galera, meu cabo de embreagem está fazendo um barulho muito estranho. Aperta aí, mãe. Presta atenção aqui, ó. Nesse parafusozinho que vem uma mãe, vem o cabo, passa ali embaixo. Solta, mãe. Tá vendo aqui, ó? Aperta. Solta. Aperta. Solta. Tá escutando? Ele junto com essa engrenagem ali, ó, embaixo de ferro. Aperta, mãe. Solta. Aperta. Ó. Solta. Aperta, solta. Então vou jogar um WD aqui para ver se melhora. Eu reparei isso de ontem para hoje. Solta. Vamos aí. Também não aperta não. Meio solta. Aperta. Solta. Tá bom, mas calma aí, devagar. Solta. Muito estranho isso aí. Levar pra ver. Ontem eu escutei um barulhinho tec. Aí começou a ficar assim. E lá dentro mesmo, no pedal, faz um barulhinho de uma mola. Todo Fiat eu vejo fazer isso. Todo Fiat. O Fiat Uno, o Fiat Mobi. Com o tempo faz isso. Palio e Candy. Vou jogar também um pouquinho de WD lá dentro, naquela molinha, pra ver se resolve. Teve um período que o carro foi pra revisão e ele tinha parado, mas com o tempo voltou. Galera, o outro que faz barulho é essa molinha aqui, ó. No pedal da embreagem. Ó. Tá vendo? E esse barulhinho. Então vou jogar um WD pra ver se dá uma diminuída. Porque a última vez que o carro foi lá na Fiat pra fazer a limpeza de bico lá, que tem até vídeo no canal, ele voltou, tinha parado esse barulho. Então não sei se eles mexeram, passaram uma graxa, alguma coisa. Mas aparentemente não. Tá sequinho. Não sei, vou jogar um WD pra ver.
Lembrando, galera, eu tô fazendo isso por minha conta e risco, tá? Se diminuir, parar. Mas assim, não foi indicado por ninguém. Eu mesmo jogando um WD. Ó, a mola parou o barulho. Só tá fazendo barulho lá mesmo no motor, no cabo, não sei o que que é. Porque essa embreagem aqui, ela é cabo. Mas a mola aqui dentro, ó, já solucionou. Então, se o seu estiver fazendo esse barulho, que a maioria dos Fiat fazem, pode jogar aí um WD aí, um limpa-contato. Um WD vai resolver, ó. Com o tempo vai voltar, provavelmente. Mas resolve já de imediato. Agora só tá o barulho lá na frente que eu tenho que levar no mecânico para ver o que que é. Começou de ontem para hoje, de um dia para o outro. Então é basicamente isso aí. Vou levar no mecânico. Vamos ver o que que ele vai dizer. Aí eu passo para vocês. Você que tem Fiat Mobi e estiver passando pela mesma situação, beleza? Acredito que Fiat Mobi, Fiat Uno, seja tudo a mesma coisa aí. Então, galera, viram aí o probleminha que apresentou a embreagem do Fiat Mobi? Assim, veio um rapaz aqui em casa, um mecânico, que foi indicação do meu primo, ele veio até a minha residência. Um mecânico aqui perto da confiança do meu primo. E ele deu uma olhadinha. Assim, de imediato ele jogou ali um limpa-contato, alguma coisa aí, um desengripante. Ali, acredito eu que próximo ali do motor, ali onde eu joguei também. Mas de imediato também não resolveu. Ele falou que tinha que levar para a oficina para ele desmontar e ver se não era alguma borrachinha, alguma coisa ressecada. Mas assim, a gente não levou de imediato, até porque o carro estava próximo para fazer 50 mil quilômetros rodados. Bater 50 mil, ia ter que fazer a revisão de 50 mil, então eu falei, ó, vou deixar para quando bater, para a gente fazer tudo de uma vez só. Porém, eu andando com o carro, ele falou que não tinha perigo de eu andar com o carro, não tinha problema nenhum do cabo arrebentar, que o cabo ainda era muito novo, é original, não tinha nenhum problema aí de tipo que tava para arrebentar nem nada. E com isso eu fui andando com o carro, quando eu percebi o barulho tinha sanado, tinha parado. Provavelmente foi ali o desengripante que eu joguei, junto com o que ele fez também, que ele jogou um desengripante ali, um limpa-contato, alguma coisa ali. Porém, eu não consegui filmar para vocês aonde ele jogou, porque eu tava aqui apertando a embreagem, que ele tava pedindo para mim apertar a embreagem. Mas acredito que foi bem próximo ali no local onde eu joguei. Então, assim, aconselho a vocês, se o de vocês estiver fazendo barulho na embreagem aí, lá na frente, que esse carro é cabo, né, como eu comentei, joga ali um limpa-contato, um desengripante, alguma coisa ali, joga em excesso, bastante, para ele, provavelmente ali é porque ressecou, aí teve atrito com alguma outra coisa, às vezes até com areia, terra, não sei. Mas foi dessa forma que resolveu. Já que dentro, naquela molinha, como vocês viram, acompanharam o vídeo aí, eu resolvi rápido e fácil. Aqui dentro é mole, mole, você consegue resolver esse problema. Que é só jogar ali um WD, um limpa-contato, naquela molinha ali que vai na lateral ou atrás da embreagem. Todo Fiat tem esse probleminha crônico aí nessa molinha. Inclusive, algumas vezes que já foi para a concessionária, quando voltou, tinha sanado o problema. Acredito eu que eles fizeram isso e resolve logo de imediato. Então, se você tem um Fiat Uno, Fiat Palio, Fiat Palio Candy, Siena, Mobi, esses carros começar a fazer esse barulhinho aí, aquele barulhinho ali igual vocês viram e ouviram no vídeo, faz isso, faz isso. Não precisa se preocupar não, que não é nenhum bicho de 7 cabeças e não vai estragar o carro não. Beleza? Então você que gostou desse vídeo, eu peço que você deixe o like, compartilha esse vídeo com o máximo de pessoas, se inscreve aí no canal. Eu conto demais com a colaboração de vocês, de você que está me assistindo aí, dá essa moral, dá essa força aí pro canal, pro YouTube ir reconhecendo aí que os vídeos estão sendo legais e ele possa estar retribuindo para o máximo de pessoas para a gente estar crescendo aí, trazendo várias novidades. Segue a gente também lá no Instagram do canal, que é @canalmaniadecarro, e lá no Kawaii é o Wellington MA87. Então, galera, a gente está com aquele intuito de chegar logo 6 mil inscritos, estamos bem pertinho.
Conto muito com a colaboração aí de vocês. Beleza? Se você tiver alguma dúvida, deixa aí nos comentários. Se tiver alguma sugestão de vídeo, tiver ao meu alcance eu puder fazer, vai ser de muito bom grado. Então fiquem com Deus, aquele abraço e até o próximo vídeo. Falou! Uma ótima semana, galera. Fui! Aperta a embreagem. Aí, ó, tá vendo, galera? Solta. Aperta. Solta. Solta. Aperta, fica apertando e soltando. Aí, tá vendo? O barulhinho que tinha parou. Ó, aqui dentro, notem que aqui resolveu na hora, no dia. Vocês viram, né? Então é isso, galera.